Fala, Manoara. Estamos aqui no condomínio Alamanda para mostrar este apartamento que eu estou andando aqui pela sala. Apartamento com dois dormitórios localizado no térreo. Serve aqui a sala de estar e jantar. O piso foi modificado no térreo. Como não tem elevador, ele sempre é mais valorizado. Observe aqui a vista. Apartamento com dois dormitórios aqui no condomínio Alamanda. Observe aqui a sala de estar e jantar. São aproximadamente 47 metros quadrados, localizado no térreo, ou se você preferir primeiro andar, a varanda. Varanda aqui, ó, já fica ligado com o térreo. Não tem rua na frente, então a rua passa ali. Logo aqui perto tem uma quadra de areia. Tem a piscina, tá dobrando para cá. A portaria está bem aqui, ó. Dobrou aqui já é a portaria, tem vaga de visitante. A localização é bem interessante da torre, é logo na entrada, principalmente para você que recebe visita ou que tem uma secretária. Mas aqui na frente nós temos a cozinha, a área de serviço, vai ficar os modulados. Aqui do ladinho já vem o banheiro social. Tem aqui a mudança da pia, o box todo revestido. Tem armários também aqui em cima. Aqui eu considero o quarto dormitório principal. Dormitório principal, observe que pegou uma cama grande aqui. Aí esse modulado vai ficar. Esse da lateral esquerda aqui vai sair. Estilo porcelanato polido aqui no piso. Logo aqui na frente, o segundo dormitório. Já tem persianas. O piso foi todo modificado, né? Esses armários irão ficar também. Dois dormitórios, apartamento no térreo. Está para venda aqui no condomínio Alamanda.